licença pra chegar por aqui, irmão. Mas o caso é que eu não vim resumir, pelo contrário, eu vim pra esticar, já que eu andei muitos quilômetros pra me chegar. Mas eu não vim caminhando, pelo contrário, tava com as pernas e a mente andando. Mas tava andando em outro lugar, aonde o ser humano não consegue habitar. É porque eu tava em outro espaço. Dá um tom bonito aí, irmão, porque a rima eu mesmo faço. Não pode ser diferente, eu trouxe essas palavras pra aqui, pra que eu possa ser consciente. Não quero agir no outro nível, quero fazer um verso, irmão. Não quero que seja incrível, só quero que seja audível. Tá tudo bem, irmão, no mínimo isso é imprescindível. Deixa eu seguir com raciocínio, porque tô com o microfone na mão e tenho o domínio da palavra, da minha problemática. E agora eu tô usando a solução que não é estática, pelo contrário, ela se movimenta, irmão. Eu não tô no país do Pentagão, porque não é pra qualquer um. Qualquer país do mundo tá ganhando da gente de 7-1. É isso mesmo que eu vejo, mas sinceramente esse não era meu desejo. Eu vou falar o que eu tenho na visão, é que eu queria que aumentasse a educação, mas tá difícil disso acontecer. É por isso que eu saí de casa pra esse meu rolê, um rolê que é cultural. Tá tudo bem, então eu vou seguindo no instrumental. Não posso perder minha linha, mano, na linha do raciocínio minha mente encaminha sempre para o futuro. E é por isso mesmo que eu me junto com os amigos, não me sinto inseguro pra poder fazer isso. Me deram o microfone e eu tô com compromisso. O compromisso é esse mesmo, o termo certo. E aí, eu tô sempre dando um papo que é reto. O papo não pode ser diferente. O bagulho é fazer isso de um jeito consciente. Irmão, a gente toca na função, toca instrumentos e também toca no coração de quem para pra ouvir. O bagulho é no aumentativo, não é pra diminuir. Irmão, nego compara, agora a gente chega naquele tranquilo solo de guitarra.